Existe um ditado popular que diz que a pressa é inimiga da perfeição. Por outro lado, a paciência é uma virtude divina que ensina os cristãos a confiar mais em Deus e menos em si mesmos. Afinal, o tempo de Deus é o mesmo tempo dos homens? Qual o significado da espera na jornada cristã? Esse é o tema que Tatiele Melo conversa com a assistente social Carol Ubelino. Fique ligado, o Tati e Elas começa agora. Tati e Elas com Tatiele Melo. Olá, seja bem-vindo a mais um programa. Eu sou Tatiele Melo. E juntamente com toda a equipe aqui da Comev, nós desejamos que esse programa seja abençoador, transformador e encorajador para você. Hoje nós vamos falar sobre os processos de espera na vida cristã. Quem nunca, né, gente, teve que esperar, que ser lapidado, trabalhado, algo que desejava muito e não acontecia, e tirou grandes lições disso? É isso que nós vamos conversar sobre isso hoje. E para nos conduzir nessa reflexão, nos trazer pontos para a gente pensar, para a gente analisar, é a Carol Ubelino. A Carol, ela é assistente social, ela é apresentadora do programa Aconselhamento Bíblico na IPPTV e também líder do Design Divino na Igreja Presbiteriana de Pinheiros. Então, gente, ela tem muito conteúdo para contribuir aqui comigo e com você. Você pode compartilhar esse programa, você pode mandar as suas dúvidas, se inscrever no canal, para que toda semana você receba esse conteúdo. Carolzinha, seja bem-vinda. Muito obrigada, é muito bom estar aqui com você hoje. Eu estou muito feliz por a gente falar sobre esse tema, o processo de espera na vida cristã. Carol, o que é esperar na vida cristã? Não é uma tarefa fácil. Ela é necessária, mas se a gente for olhar a Bíblia do começo ao fim, o povo de Deus é o povo da espera. Se a gente for avaliar, em vários momentos o Senhor faz o povo dele esperar. Então, esperar na Bíblia significa que Deus vai parar a gente algum tempo, porque ele quer expor o nosso coração, ele quer tratar o nosso coração para que nós sejamos mais parecidos com ele, com Cristo, né? Para que cada vez mais nós tenhamos mais intimidade, mais comunhão com o Senhor. Que lindo isso! Nós somos o povo da espera. Deus faz com que a gente pare para revelar o nosso coração, para trabalhar o nosso coração. Achei lindo isso. Ô, Carol, e quando a gente pensa em espera, o que a gente vai falar sobre aqui? Tem um tipo de espera ou a gente vai abordar todos os tipos de espera? Para quem está em casa, o que ele pode esperar? Eu acho que esse tema é muito necessário nos nossos dias, porque a gente vive uma vida muito corrida. E às vezes a gente não vive, a gente sobrevive, porque são tantos compromissos na agenda. E a gente não tem tempos vazios, espaços para os imprevistos. A gente não tem mais tempo de descanso. E descanso que eu digo assim, é sem fazer nada. Porque muitas vezes o nosso tempo de descanso ele é planejado. Ah, à noite eu vou descansar, vou ver isso, vou fazer aquilo, eu vou ler aquele livro. A gente não tem mais um tempo de, não, agora eu vou parar e vou ficar só olhando uma flor. Então, eu acho que esse tema, espera, ele é muito importante para os nossos dias, porque a gente não sabe mais esperar por nada. Você está lá, você comprou um lanche, você está na fila, mas às vezes não leva nem se você for. Faz essa experiência um dia. Compra um lanche e põe no cronômetro quanto tempo vai levar para ficar pronto. E avalia o quanto você fica ansioso, nervoso e desesperado porque aquilo não acontece. Às vezes não leva nem 60 segundos. Mas aquilo tira a gente, assim, do nosso bom humor, né? Muda a nossa, o nosso dia, porque às vezes você ficou ali 60 segundos. Eu acho isso um absurdo, mas é que a gente não para avaliar. Então, eu acho que é um tema importante, não só para esses longos períodos de espera, mas quando a gente não aprende a esperar nas pequenas coisas, nos detalhes da vida, a gente está perdendo muito daquilo que Deus quer fazer para nós. Então, gente, olha só. Se você está esperando uma oração ser respondida, se você está esperando pelo marido que Deus tem para você, se você está esperando por uma porta de emprego, eu não sei qual é a sua espera, mas certamente o Senhor vai falar ao seu coração, né, Carol? Carolzinha, como esperar numa sociedade tão conectada, numa sociedade que nos impulsiona a sermos produtivos o tempo todo, que faz, como você disse,
E aí eu me incluo nisso, por muito tempo eu me senti muito culpada. Todo o tempo que eu tinha para descanso, aquilo me trazia culpa, sabe? Não, eu preciso produzir, eu preciso fazer, eu preciso... E às vezes a gente traz isso até para a vida cristã. Eu preciso estar lendo a Bíblia, preciso estar fazendo, estar fazendo. Isso era um peso para mim. Como a gente consegue equilibrar isso, Carol, num mundo tão acelerado? Então, eu gosto sempre, né? Eu gosto de Gênesis. Todo mundo que me escuta sabe que eu gosto de voltar lá no primeiro livro da Bíblia. O pessoal deve falar assim, não aguento mais ela falar de Gênesis. A gente ama, Carol. Mas eu gosto de voltar lá, porque é o que eu tenho meditado ultimamente. Uhum. Então, a gente volta lá em Gênesis 1. Ele vai lá dizer, né? No princípio criou Deus os céus e a terra. A terra era sem forma e vazia. E o Espírito de Deus pairava sobre as águas. Então, a primeira parada que a gente precisa fazer aí para entender esses processos de espera e os processos de Deus na nossa vida. A Terra não tinha nada. Uhum. Ela era sem forma e vazia. E o que, que o Espírito de Deus ficava fazendo? Pairando. Ele estava criando condições para que houvesse vida na Terra. Olha. Só que Deus não tem todo o poder? Ele não pode fazer as coisas instantaneamente? Poderia ter feito tudo de uma vez. Por que, né? Que ao invés de um princípio criou Deus, ele não disse assim, haja tudo. É. E todas as coisas se formaram. Não, o segundo versículo vai dizer, o Espírito de Deus parava. Então, ele andando por aquela massa informe e por conta dele, porque a gente sabe que Deus não é a natureza, ele não está, né, como a gente vai pensar no naturalismo e outras correntes, no panteísmo, mas a natureza e nada do que a gente vê existiria sem a mão de Deus, sem a atuação de Deus. Então, ele ia pairando para criar condições. Então, é um processo. Aí, o que, que Deus vai e faz? Aí a Bíblia diz, então, haja luz, houve luz, tarde e manhã, ou manhã, né, e tarde. O primeiro dia. Uhum. A obra estava completa? Não. Mas se a gente for ler lá, Deus diz, e aquilo ali era bom. Uhum. Ué, mas só tinha luz, né, separação, não tinha mais nada, e aquilo ali era bom. Quando a gente olha para a minha vida e para a sua vida, a obra não está acabada. Sim. Só que todos os dias, quando termina, Deus fala o quê? É bom. É bom, porque ele tem um processo para fazer as coisas. Uhum. E quantos dias o mundo levou para ser criado? 6 dias. Uhum. Então, aonde que a gente tem que aprender a esperar? Você tem dificuldade com as outras histórias? Então, vamos voltar no próprio Deus, no processo que ele fez de criar as coisas. Uhum. Foi um processo lento, aí ele vem no segundo dia, ele vem no terceiro dia. Os 3 primeiros dias, ele cria todo o espaço. Uhum. Então, não tinha, mas tinha céu, terra, mar. Uhum. Todos os ambientes. Aí do quarto dia ao sexto dia, ele preenche esses ambientes. Uhum. E aí no último dia, depois que já tinha tudo, aí ele vai criar o homem e a mulher. Então pensa que processo ele vai estabelecendo de esperar as coisas irem. Porque ele não precisava esperar, porque ele fala que não chovia, né? Então a própria terra irrigava para que pudesse ter condições de nascerem as árvores, de crescerem. Uhum. Então é um processo lento, porque o Senhor trabalha, ele não está preso ao tempo. Nós estamos presos ao tempo. Então Sim. a gente tem essa questão de não quero esperar, não posso esperar nem um minuto, porque tempo para a gente, principalmente aqui em São Paulo, é dinheiro. Sim. E a gente pode perder dinheiro? Uhum. Não pode. Então, a gente tem que abraçar todas as oportunidades, tem que agarrar tudo. Porque, e eu acho que o tempo de espera, ele vai revelar uma coisa muito dura. Para mim, principalmente. Eu não tenho controle de nada. Sim. Eu não tenho controle de nada. Uhum. Então, eu gosto muito de voltar lá para Gênesis e começar a pensar sobre esse tema ali. Porque foi um processo lento. Uhum. E foi um processo de espera, porque Deus cria os cenários, cria os ambientes. Ele foi saboreando, né? A sensação que a gente tem é que Deus, ele cria, aí ele olha, ele contempla, ele se... A gente diria hoje, assim, a gente curte, né, aquilo que foi feito. E aí, outro dia, ele dá continuidade. A gente perdeu isso, né, Carol? Essa capacidade de fazer as coisas totalmente presente, né? A gente tá fazendo uma coisa e 10 mil ao mesmo tempo. Então, a gente não faz nada, né? A gente não faz nada. E, Carol, pra quem tá em casa e tá dizendo assim... Ok, Deus estava criando o céu e a terra, era uma coisa boa, era uma coisa... É maravilhosa, que é igual quando a gente... Vou dar um exemplo que está muito longe, mas para a gente entender. Igual quem está construindo uma casa. É um processo gostoso de espera, porque você está curtindo cada momento ali. Agora, para quem está no momento de dor, que está esperando em Deus uma resposta da abertura de uma porta de emprego, ou que está enfrentando
um tratamento severo, ou que está esperando aí o homem amado, a pessoa escolhida por Deus, que é um processo mais doloroso, mais angustiante. O que, que você diria para essas pessoas? Eu gosto muito de lembrar de Ana, né? Lá em 1 Samuel. E é interessante como o autor vai trazer a história dela, porque ele diz, olha, ela subia todos os anos para entregar as ofertas, os altares, para adorar o Senhor. E ela ia chorando, e o marido dela, o Eucana, falava, mas eu não sou melhor para você do que filhos, porque ela queria muito ter filhos. Uhum. E naquela época, na sociedade em que ela vivia, não ter filhos deixava ela deslocada. Uhum. Ela era uma mulher, talvez... É, por causa do pecado dela, por causa de muitas questões. É como se ela fosse uma leprosa para as pessoas, né? Porque ela não tem filhos, isso é uma mulher à parte. Uhum. Porque o que, que filhos para o povo de Deus é uma coisa muito importante, porque filhos são herança. É assim que você vai perpetuar a sua linhagem, a sua família. E Ana não tinha. E o que, que Ana fazia? Ela ia constantemente lá entregar os sacrifícios e ela entregava, ela chorava, ela derramava. E ela fazia isso muitas vezes, constantemente. Uhum. Então, às vezes, quando a gente passa por esses momentos, não existe uma resposta, nenhuma passagem bíblica vai dizer, olha, se você fizer esses 3 passos, seu sofrimento vai acabar. Sim. Porque a gente não consegue entender o que, que Deus está fazendo por trás dessa situação que Ele está permitindo que a gente viva. Mas o que eu sei é que quando a gente passa por esses momentos, a gente precisa imitar esses personagens bíblicos. Uhum. E muitas vezes a gente olha para, por exemplo, Abraão. Ah, ele deu um jeitinho, deu errado. Mas a gente tem bons exemplos. Ana é um bom exemplo para a gente imitar. Sim. Ela estava passando por uma angústia. Uhum. E naquela época, eu tenho certeza que ela deveria sentir dores físicas, muita dor. Porque ela era rejeitada. Uhum. O marido dela a amava. Mas ela era rejeitada socialmente. E para piorar, o marido dela tinha mais de uma esposa. Uhum. E a outra esposa tinha muitos filhos e tirava sarro dela. Então, ela estava sofrendo uma dor real, uma angústia. Era uma situação que ela não poderia resolver. Como muitas vezes, porque era física, porque ela era estéril. E como outras, né... pessoas, como você colocou, com doenças, outros processos de espera. Mas o interessante é a gente imitar a atitude dela. O que, que ela fazia? Ia aos pés do Senhor. Sempre. Ela ia lá. Ela estava lá. Tanto que um dia ela está chorando e o sacerdote acha que ela está lá embriagada e vai lá e conversa com ela. Fala, não, a minha dor é muito grande, a minha angústia é muito grande. Uhum. E aí, depois desse episódio, a Bíblia fala que o Senhor se lembrou dela. Uhum. Sim. E ela teve filhos, e o que eu acho mais legal é que ela não faz como muitas vezes as pessoas que esperam muito fazem. Agora que eu ganho o que eu quero, é meu. Uhum. E eu vou guardar só pra mim. Porque parece que esquece tudo que viveu, que passou, que o Senhor construiu. Sim. E ela entrega de volta pro Senhor. Meu Deus. Na verdade, se a gente pensa... Tem várias coisas que você falando da história de Ana, eu amo. A primeira, né, Carol, é que quando ela ora e ela, a Bíblia diz que ela volta alegre. O semblante dela já tinha mudado, né? Mas a situação dela não tinha mudado. Ela continuava estéril e ela continuava sem filhos, né? Então, só o fato dela estar na presença de Deus... O Senhor preenche esse nosso vazio, Ele nos acalma, né? Ele derrama bálsamo. E depois ela queria tanto um filho, mas ela acaba nem curtindo, porque com 3 anos ela leva de volta, né? E aí ela via ele uma vez por ano. Então, é realmente uma grande lição que você trouxe pra gente pensar nisso, né? Nesse processo de dor, a gente tem onde recorrer. Que é o Senhor, é isso? E com certeza, e eu vejo que hoje em dia, porque a gente é uma sociedade que a gente é o que a gente sente, a gente tem muita dificuldade de correr para o Senhor, porque os meus sentimentos, eles gritam mais alto, mais forte, e aí eu fico cego, eu não consigo ordenar aquilo ali, colocar na perspectiva do Senhor, para aprender a... me submeter, porque eu vejo que os processos de espera, eles vão revelar o quanto a gente ama mais outras coisas do que a gente ama o Senhor. Uhum. E mesmo quando são situações duras, assim, uma questão de saúde que o Senhor coloca sobre a nossa vida, a gente não pode esquecer que Deus tem um plano. Sim. E que nós somos seres humanos e nós somos limitados. Sim. E muitas vezes o Senhor permite essas limitações, não para nos ferir, porque eu tenho a impressão que hoje em dia a gente olha para o processo de espera e a gente acha que Deus é um Deus malvadão. Tá nos punindo, né? É, porque você não é obediente, agora você vai esperar. Porque você não fez isso e aquilo, agora você vai sofrer. E ao contrário, ele permite que a gente passe por essas coisas, que ele fala assim, filho, eu tô tentando falar aqui com você, você não tá olhando, você não tá ouvindo. Então agora eu vou ter que tirar isso que você quer. Sim. Reter para que você se volte para mim. Carol, pensando no que você falou agora sobre a gente ter esses processos de espera, às vezes também a gente precisa fazer uma seleção.
do que a gente realmente está esperando, né? Porque num mundo tão consumista, num mundo que nos ensina a sermos insatisfeitos com tudo, não é? Ter, ter, ter. E aí, às vezes, a gente está buscando, esperando alguma coisa, mas mais porque a gente está focado no... como se a gente fosse o centro, né? Aquilo nem agrada a Deus, ou aquilo nem é o necessário, como a palavra de Deus diz que nós não devemos gastar com o que é pão, né? E aí a gente vê que muitas vezes as pessoas estão nos processos de espera, mas sem fazer uma análise se aquele processo de espera realmente é um processo de espera legítimo. Eu não sei se eu consegui explicar. Sim, é porque muitas vezes os processos de espera, eles vêm na nossa vida de três formas. Às vezes é o Senhor mesmo que está levando a gente para aquele momento. Às vezes eu tomei decisões que vão me pôr numa espera igual ao povo de Israel. Sim. Endureceu ali o coração, o que, que Deus falou? Vocês iam entrar, agora vocês vão ter que ficar no deserto. 40 anos. Então, não foi o Senhor que os levou ali, foi a incredulidade, foi o pecado, foi a desobediência que fez com que eles ficassem ali. E tem também as outras influências da sociedade, do mundo, de Satanás, que vão plantando coisas no nosso coração e vão levando a gente para esse segundo ponto, né? A gente pecar, a gente desobedecer ao Senhor, e isso vai colocar a gente em momentos de espera. E a gente precisa discernir muito bem o que é. Porque às vezes a gente gosta muito de falar dessas coisas de saúde, né? Às vezes a vida inteira eu comi mal, meu alimento é mal, não dormi. Aí eu sou acometido por uma grave doença. E eu fico clamando, pedindo, Senhor, por que o Senhor me colocou aqui? E o Senhor não me cura, e o Senhor não olha por mim? Não, mas vamos ver. Tudo que você plantou até aqui, você se colocou nessa situação. O Senhor pode ser bondoso, misericordioso, pode te tirar dessa situação? Pode. Mas ele também pode deixar você colher as consequências daquilo que você plantou. Então a gente precisa entender bem, discernir. Isso vai ser desperdiçado? Não, porque Deus nunca desperdiça nada. E ele vai usar isso para trabalhar em nós. Mas a gente precisa entender, porque tem muita gente que acha que está sofrendo. Porque Deus colocou você no modo de espera e às vezes você está sofrendo por causa da sua rebeldia. E você precisa se arrepender. Você precisa, né, deixar o Senhor trabalhar na sua mente, no seu coração, te convencer. Porque esperar, a gente vai ter que esperar sempre. Não, não importa, mesmo que seja uma espera de 10 segundos, pouco ou muito, que você vê, é para uma vida ser gerada. Tem que esperar. E não só, né, nos seres humanos, na natureza. Você olha, você planta uma semente, você pôs agora, daqui 10 segundos tem alguma coisa? O processo está acontecendo, mas... E todo o processo de espera, assim, claro que a gente... Não está menosprezando a sua dor, por favor, né, Carol? Não é isso. Mas todo o processo de espera também, ao final, ele traz um sabor, né? A gente vê isso pelas frutas, não é verdade? A gente vê ali no momento de uma gestação que a pessoa vai ter o bebê, a gente percebe isso no momento de casais que realmente esperam no Senhor ali o tempo correto, não sai euforicamente, né? Se antecipando a... É mais gostoso esse processo, né, Carol? É que esperar é muito difícil. Eu gosto de pensar na semente, né? Você planta uma semente. Você demora muito tempo para ver. Quanto tempo demora para nascer uma árvore? Mas porque eu não tô vendo, não significa que não tem nada acontecendo. Sim. E eu acho que isso é o mais lindo da obra que Deus faz nas nossas vidas. Não é porque a gente não tá vendo que Ele não tá trabalhando, que Ele não tá preparando o meu coração... Para ser mãe, para ser esposa, para a porta de emprego, para de repente a cura de uma doença. Ele está fazendo. Porque a obra mais importante que Deus quer realizar nas nossas vidas é que nós sejamos mais parecidos com Cristo. E a obra mais importante para nós é sermos felizes. Então essa matemática nunca vai bater, nunca vai fechar. Porque Deus tem um propósito, um plano, e a gente tem outro. E enquanto a gente fica lutando com isso e a gente não entende isso. O processo de espera vai ser duro. Eu li uma frase no Instagram que eu achei muito legal. O que mata a gente não é o processo de espera. É a pressa que a gente tem que as coisas sejam resolvidas, né? É a ansiedade que a gente coloca naquilo ali. Então, às vezes, a gente não tem problema em esperar o que Deus vai fazer, mas a gente fica tão ansioso. Que é a ansiedade que esmaga. É a comparação, eu olho pro lado, as coisas estão acontecendo na vida dos outros, não estão acontecendo. É isso que esmaga, porque às vezes a gente fala assim, não, tudo bem, se eu tiver que esperar, eu vou aguardar. Mas aí a gente tira os olhos de Cristo e começa a pôr os olhos nas circunstâncias, nas pessoas, então isso vai esmagando a gente. Esquecendo que o processo, que no processo a gente pode, de espera, a gente pode glorificar a Deus, né, Carol?
Porque a gente precisa entender que o processo da espera, ele é mais importante do que o que a gente vai receber. E a gente não pensa nisso. Então, tem muita gente que desperdiça esse tempo carrancudo, bravo. E aí vai demorar mais, gente. Porque o Senhor quer trabalhar essas coisas no nosso coração, na nossa mente. Ele Você está resistindo, nossos... né? Então, vê, o povo teve que ficar 40 anos no deserto. Por quê? Porque uma geração duvidou. Eles não creram. Então, falou, já que vocês não creram, agora eu preciso... essa geração toda vai ter que morrer. Para que uma nova geração chegue e entre. E eu acho interessante porque o povo morou no Egito. Muitos anos, mais de uns 400, eu não lembro direito, mas muitos anos. E eles aprenderam a ser egípcios, mesmo sendo povo de Deus. Eles negociavam como egípcios, eles se vestiam. Tudo, é uma mentalidade. Comida, né? Quando Deus tira ele do Egito, Deus faz isso em um dia, tirou. Agora, para tirar o Egito de dentro deles, levou 40 anos. Sim. Porque não é um processo simples. E a gente precisa entender isso também. Nós nascemos em pecado. E a gente morava no Egito. A gente mora nesse mundo. Sim. A gente aprendeu a viver os costumes, as culturas, a cultura, a forma de pensar. E agora o Senhor precisa fazer o quê? Ele, quando Cristo nos encontra, pronto, é um momento. Sim. Pensando nisso que você falou, nessa trajetória, né, do povo atravessando o deserto, a gente percebe que ali eles entristecem bastante o coração do Senhor com a murmuração, né, Carol? E esse é um risco que nós corremos nesse processo de espera, né? Porque não é porque não está acontecendo aquilo que você gostaria que não tem graça, né? Que você não está vendo graça de Deus naquele processo. Se você está doente, por exemplo, você consegue ver graça através das pessoas que Deus manda para cuidar, através do convênio médico que talvez você tenha condição de pagar. Você consegue ver graça, alguém que vai te visitar e leva um bolo, né? Se você está passando por uma dificuldade financeira, você vê graça porque às vezes a sua comunidade te ajuda. Você tem motivos para agradecer. E às vezes o que torna o processo doloroso é a murmuração, não é, Carolzinha? A gente é muito orgulhoso. Quando você vai falando isso, eu só fui pensando. Tá, mas eu não queria que ninguém me trouxesse nada. Eu queria levantar da minha cama. Oh, verdade. E eu queria ter autonomia para fazer as minhas coisas. Em vez de agradecer, a gente fica... Né? Ah, eu não queria que ninguém viesse aqui e provesse pra mim com uma cesta básica, outra questão. Eu queria ter um emprego. E a gente não recebe a provisão de Deus. A gente é igualzinho o povo. Tava lá no deserto e Deus falou, a porção diária é essa, maná pra vocês. Não pegue mais do que você precisa. Aí eu pego mais do que precisa. Ele fala, você pegou, vai estragar. Aí chega uma hora que fala, ah, eu não aguento mais maná. Eu era feliz no Egito. Porque no Egito eu comia figo, porque no Egito eu fazia isso. Mas você está recebendo provisão diária. Mas é que a gente não quer a provisão que Deus tem para a nossa vida naquele momento. A gente quer outras coisas. E a gente tem vivido nessa geração de internet, Instagram, essas coisas muito extraordinárias. Então a gente tem vivido um momento que a gente quer viver coisas extraordinárias. A gente não quer mais viver nada ordinário. Tem um livro, eu trouxe, né? Sempre trago vários, mas eu trouxe um que eu leio ele uma vez por ano e eu recomendo todo mundo a ler, que é esse aqui, Liturgia do Ordinário. E eu acho muito legal que a Tish, ela vai aprender a ajudar a gente a olhar para as pequenas coisas, como uma chave do carro, como escovar os dentes, como levantar da cama. E a gente vê beleza e graça nessas coisas. Porque pensa, se hoje eu e você levantamos da nossa cama, isso significa que nós estamos vivos. Isso é a bondade de Deus sobre a nossa vida. Pode não ser a vida dos sonhos, aquilo que eu sempre amei, mas nós estamos vivos. Se a gente chegou até aqui, porque a gente teve dinheiro, condições de se deslocar da nossa casa para vir até aqui. Isso é a bondade de Deus. Porque Ele tem dado sustento, seja o nosso emprego, ou porque o nosso marido, ou porque outras pessoas estão trabalhando. Então, todos os dias, a gente prova de muita bondade de Deus. Mas a gente não enxerga por quê. A gente está sempre com pressa. Ai, eu acordei atrasado. Ai, não sei o quê. E aí a cama. Ai, porque todo dia tem que arrumar a cama. Pensa, você tem uma cama para deitar. Isso significa que se você tem uma cama para deitar, você mora numa casa. Isso é providão de Deus, é bênção de Deus, é bondade de Deus. Só que a gente vai perdendo todas essas coisas porque a gente só sabe reclamar, porque a gente só sabe murmurar. A gente só foca no que tá faltando, né? Carol, você tem algum processo de espera na sua vida que você passou para dividir com a gente ou que esteja passando? Eu amo quando a gente pode contar daquilo que a gente vive, né? Primeiro porque a gente encoraja quem tá em casa dizendo, olha, não é só você.
eu estou aqui falando, mas eu já vivi ou estou vivendo um processo assim. Eu acho isso maravilhoso, a gente poder ter essa troca. Já viveu, está vivendo? Conta pra gente quais foram as suas dificuldades. Olha, a minha vida, eu brinco, né? Ela é marcada por muitas esperas. Talvez porque eu seja muito desobediente ou talvez que o senhor queira trabalhar muitas coisas, né, em mim. E eu lembro que quando eu estava na faculdade, a gente precisava fazer estágio. E todo final de semestre, se a gente não concluísse o estágio, a gente não conseguia... eu não ia conseguir me formar, porque eu tinha uma quantidade de horas que eu tinha que fazer, que era estágio obrigatório. Todas as minhas amigas conseguiam estágio. E aí ia passando o tempo, né? Então, lá em fevereiro, o pessoal arrumava estágio. Em março. E o limite, geralmente, era meados de abril. Se eu não começasse ali... eu não ia conseguir terminar até junho. E aí todo mundo em fevereiro arrumava, em março arrumava, e todo mundo lá nas rodas de conversa falando dos estágios, e eu lá, nada, nada. E eu falava, Deus, olha, vamos lá, vamos combinar. Eu falo dois idiomas, minhas amigas não falam dois idiomas, ninguém na minha turma falava dois idiomas. Eu já fiz uma outra faculdade, eu já fiz um monte de serviço voluntário em um monte de lugares. Eu tenho muita experiência. E era interessante, que nos lugares eles falavam assim, nossa, você tem muita experiência, é muito bom, mas... não, não é isso que... agora a gente vai por outra pessoa. Eu falava, não faz nenhum sentido. Às vezes eu me sentia mais qualificada do que eu falava, eu devia ter feito menos, porque eu fiz tanta coisa, agora ninguém quer, né? E eu sempre fazia muitos cursos, muitas coisas. Aí chegava ali, quando faltava o tempo exato, eu arrumava um estágio. E o primeiro estágio que eu fiz foi numa unidade básica de saúde, que é a UBS, que a gente chama, né? O famoso postinho. E eu tive experiências muito marcantes com a comunidade e o senhor me ensinando muitas coisas. Então, ele me levou ali e são lições que eu carrego até hoje. E as experiências que eu uso em outros contextos para falar, mas quando eu tô falando do meu trabalho mesmo como assistente social. E foi um mini projeto de pesquisa, de uma iniciação científica. Então, me ajudou muito mais do que se eu tivesse feito só um estágio comum, na primeira vez. Foram todos os anos, os três últimos anos da faculdade a gente tinha que fazer. Da segunda vez também foi um sofrimento e eu fiquei lá no Emílio Ribas. Foi muito importante para mim, porque lá eles vão cuidar dessas pessoas que trabalham, tem questões de AIDS. E essas... tudo que trabalha com imunidade, assim, né? Sim. E foi muito bom, foi muito rico, porque lá a gente trabalhava com os profissionais, a gente discutia casos, e a gente foi em todas as áreas do hospital. Então, desde o pronto-socorro até a UTI, a gente teve a oportunidade de conhecer, de avaliar. Sim. Mas o processo de esperar era muito difícil. E aí, no último ano da faculdade, eu trabalhei na habitação, numa prefeitura aqui em São Paulo também. Só que eu contei isso para falar do grande processo de espera. Deus me deu, durante 3 anos, provas de que ele estava vendo o que estava acontecendo comigo. Demorava, mas... e eu me formei, terminei a faculdade. E eu não tinha emprego. Porque na minha área, ou é concurso público, ou a gente vai trabalhar em algumas ONGs. Assistente social, eu sou assistente social. E a gente vai trabalhar em algumas ONGs. E aí eu mandava currículo para as ONGs. Mas eu moro longe, moro no Embu das Artes. Aí eles, não, porque é muito longe, vai ter que pagar transporte. Então, aonde eu morava era um empecilho. Aí as pessoas falaram, muda de casa, né? Vai para outro lugar para você arrumar emprego. Eu falava, vou mudar de casa para arrumar emprego? E Deus já tinha me dado mostra, não, olha, quando eu tenho algo para alguém, eu tenho para você. No momento que eu estabeleço, isso vai acontecer. Sim. E aí eu comecei, não vou mudar de emprego. Eu mandava currículo, mandava, e aí eu prestava alguns concursos. Aí minha mãe chegou até a falar, vai prestar concurso pro tribunal, porque ela trabalhou lá muitos anos, e vai fazer isso. Eu falava pra ela, não fiz faculdade pra trabalhar no tribunal, pra ler processo. Deus me trouxe até aqui pra eu ficar lendo processo, empilhando processo, pondo, né? Eu falei, não é isso. E às vezes eu ia lá com ela, né? Eu falei, não foi pra isso que o senhor me chamou. E aí eu entrei num lugar muito ruim. Porque eu só comecei a olhar para aquilo que eu não tinha. Ok. Ao invés de olhar para aquilo que eu tinha. Sim. Só que eu acho interessante como Deus trabalha. Porque apesar de eu olhar para aquilo que eu não tinha, eu continuei servindo na igreja, eu continuei ajudando as pessoas, eu continuei, continuei sendo usada por Deus. Mas eu estava aos frangalhos, eu estava muito quebrada. Eu estava muito chateada. Porque eu olhava e falava assim, Deus, olha, o Senhor se esqueceu de mim. Me esforcei tanto, né? Eu fiz a minha parte. Porque a gente tem esse ideário, né? Nós como cristãos, que a gente faz as coisas e a gente recebe pelo nosso mérito. Sim. Só que não tem nada a ver com mérito. Apesar de requerer esforço. Que eu acho que é uma questão que a gente precisa trazer aqui.
eu tenho que fazer a minha parte. Sim. Mas o fato de eu fazer a minha parte não significa que eu vou colher o que eu espero. Mas se eu não fizer a minha parte, eu não vou colher nada. Até porque a gente acha que aquilo é o melhor, né, Carol? Mas Deus realmente é quem sabe o que é melhor pra gente. Mas e aí, me conta. Aí eu entrei nesse lugar, né? Não queria fazer mais nada. E eu só ficava em casa, lá triste, chorando. Eu estudava, mas eu não estudava com convicção. Porque eu falava, fico estudando aqui, já fiz tantos concursos. Eu nunca passo, nunca acontece nada na minha vida. E ó, a vida de todo mundo anda e a minha tá aqui parada. E eu fico sempre aqui nesse lugar. A comparação ainda colocando mais peso, né? E eu falava assim, mas eu sou muito boa, eu sou muito crente, que a gente começa. Eu tô aqui servindo, eu aconselho, eu faço isso, eu faço aquilo. E nada, é um drama, assim, né? A gente se coloca no lugar e nada acontece na minha vida. E aí eu lembro que um dia eu tava assistindo uma pregação do pastor Jeremias Pereira. E ele tava falando sobre Agar. E ele falou, olha, Agar foi pro deserto, ela tava sem esperança, já. Sim. E ela foi mandada embora, né? E ela olhou lá e falou, bom, eu vou pôr meu filho lá e vou ficar aqui, vou esperar a morte. Porque o que mais eu posso esperar? Nada. E ela tava nesse processo de espera, né? Porque ela foi colocada numa situação complicada. Sim. E agora ela tinha que lidar com as consequências, mas ela também ficou zombando de Sara. E aquilo ali que foi... Então você vê, ela foi colocada num momento de espera por algo que ela plantou também. Sim. No início não foi, mas por algo que ela plantou. E aí ele fala, olha... Muitas vezes, você tá num deserto. Você tá como Agar num deserto e você não tá vendo perspectiva. Mas peça para o Senhor abrir os seus olhos pro oásis que tá na sua frente e você não tá enxergando. Nossa. E aí é o que o texto vai dizer, né? Que ela vê, ela vai lá tomar água e tudo. E Deus traz uma promessa para ela. Que demorou para se cumprir também. Sim. Não foi instantânea. A gente vê hoje aí um povo formado. Porque Deus disse que esse povo ia ser formado. Sim. Mas não foi instantâneo. E eu lembro que depois que eu vi aquilo, eu falei... Bom, Deus, o Senhor, então, não se esqueceu de mim. Mas eu não consigo ver. Então, abre os meus olhos pro oásis que o Senhor tem preparado para mim. E aí... Um tempo depois, um amigo meu mandou uma mensagem que ele trabalhava numa ONG, você não queria ir trabalhar ali. E eu fiquei lá alguns meses e foi muito bom pra mim ficar ali alguns meses. E aí eu comecei a fazer uma pós-graduação também, que eu queria ser professora no ensino superior, né? Era o meu desejo. Aí eu fiz essa pós-graduação e sempre assim, pensando, bom, o Senhor se esqueceu de mim, eu fiz uma viagem missionária. E lá eu vendo as coisas acontecerem na vida de outras pessoas e a minha não. Só que eu não sabia, por isso que eu gosto muito da semente. Porque um processo já estava acontecendo, mas eu não sabia. Sim. Eu fui saber depois, meses depois. Eu fui para a viagem missionária em julho de 2015, sem esperança nenhuma. Eu falei, bom, Deus não está fazendo nada na minha vida. Em agosto, em julho, quando eu voltei, eu prestei um processo para fazer mestrado. E eu quase perdi a prova no dia, porque eu falei, não vai adiantar eu ir. Eu vou... Tava desanimada. E eu não vou passar nisso aqui. Eu vou, porque eu não precisei pagar nada, porque foi onde eu fiz a graduação. Eu falei, eu não vou passar, não vai acontecer nada aqui. Por quê? Porque Deus se esqueceu de mim. E eu lembro que eu deitada lá brava, o Espírito Santo falou, você vai levantar e você vai fazer essa prova. Eu falei, mas eu nem li todos os livros como eu deveria ler, eu não fiz a minha parte. Você vai lá e vai fazer essa prova. E eu fiz a prova, passei, entrei no mestrado. E naquela época... Uma das moças que trabalha comigo hoje me procurou no Facebook e ela mandou um recado pra mim. Só que eu não aceitou mensagem de pessoas que eu não sigo. E eu acabei que eu não vi essa mensagem. E ela mandou perguntando se eu tinha interesse. Porque eu tinha passado num concurso em 2013. Eu fiz o concurso e ia ser chamado em 2014. E eu passei em sexto lugar, só que só tinham três vagas. Eu falei, bom, dá chance, eu não vou ser chamada. E aí ela mandou essa mensagem, eu não vi. E aí eu comecei a fazer o mestrado e eu falei, bom, vou fazer o mestrado, vou focar na carreira acadêmica agora. Pelo menos eu tenho um norte. Sim. E vamos tentar entrar por essa porta, já que Deus abriu porta. Seus planos, né? Já que Deus abriu essa porta, vamos tentar entrar por essa porta. Do dia 29 de janeiro de 2016, nunca vou esquecer, eu tava lá no Palavra da Vida, que eu sempre ia cantar no coral, tudo. E mais um final de semana, que eu tava indo só de final de semana. Eu tava lá, aí eu falei, bom, vou ver se a minha orientadora mandou alguma coisa, que elas são meio, né, mandam qualquer hora. Eu abri meu e-mail e tinha um e-mail lá da Universidade Federal do ABC, que é onde eu trabalho, perguntando se eu queria assumir o cargo. Olha! A primeira coisa que eu pensei quando eu li, eu falei, não, acho que isso daqui não tá certo, não. Era tipo umas 7:30 da manhã num sábado. Aí eu liguei pra um amigo e falei, olha, vou ler um negócio aqui pra você. Vê? Ele, não, você foi chamada, você passou.
E aí, depois que eu passei, fiquei muito feliz, mas por outro lado, eu fiquei pensando: por que que eu não confiei? Uhum. Por quê? Por que que eu me afundei num uhum. lugar que eu fiquei me olhando como coitadinha, como miserável, sim. que Deus não tinha um plano, não tinha um propósito. Uhum. E aí depois, meses depois que eu vi que essa mulher tinha mandado a mensagem pra mim, eu gosto de contar essa história porque não é porque você não está vendo. Que não tá acontecendo. Que não tá acontecendo. Porque sim. o processo estava acontecendo. Só que eles demoraram pra me chamar, por quê? Eles resolveram prorrogar o concurso por mais um ano. Uhum. Pra que mais pessoas pudessem ser chamadas. Porque se eles não prorrogassem o concurso, eu ia ser a última a ser chamada. Sim. Porque ia vencer o prazo no uhum. final de 2015. Isso foi uma coisa muito boa. Porque hoje, na equipe onde eu trabalho, toda foi renovada. Sim. E foram as pessoas que vieram por causa dessa prorrogação que trabalham comigo até hoje. Olha. Então, a gente não enxerga aquilo que o Senhor sim. tá fazendo. E aí responde, Carol, essa pergunta, por que que a gente escolhe ficar nessa zona de lamentação, de questionamento, de vitimização, de dúvida? Por que que a gente escolhe isso? Que a gente não olha, né, para o Senhor, a gente não conhece o Senhor. Eu estou passando por um processo de espera agora e eu decidi que eu vou estudar os atributos de Deus. Então eu comecei uma primeira rodada e aí eu fui estudando outras coisas. Se a gente conhece o Deus que a gente criou, com a revelação que Ele trouxe para nós... Uhum. Não tem como a gente duvidar. Sim. Mas a gente não conhece. Então, naquele momento, eu olhava para Deus, mas eu fazia uma leitura do Deus da minha cabeça. Sim. Do Deus que promete as coisas e não cumpre. Porque eu ficava olhando e eu vejo que isso é muito forte hoje nos nossos dias. Uhum. A gente quer ter experiências com o Senhor. Mas a gente não quer passar pelas lutas para ter essas experiências. Uhum. E agora eu vou falar para você que tá assistindo a gente. Não tem como. Você provar do Senhor sem passar por lutas e por dificuldades. Uhum. Não tem. Sim. Porque nós somos pecadores e o nosso desejo é contra. Sim. Não é a favor. Uhum. Então, sempre vai haver uma luta. É uma ilusão a gente achar que não vai ter luta. Sempre vai ter uma luta. Sim. Porque a minha vontade, brigando aqui dentro, para que eu faça a vontade de Deus. Então, sempre vai ser difícil. Sim. E eu não posso produzir isso em mim. Porque a Bíblia fala, não é Ele que opera o que tanto querer, quanto realizar. Então, eu tenho que me derramar, tenho que me prostrar e falar, Senhor... Sim. Opera, só que a gente não vai fazer essas coisas se a gente não conhece, por isso que eu sempre falo, a gente tem que ser um povo da palavra, uhum. a gente tem que ler a Bíblia, a gente tem que conhecer o Senhor, a gente tem que ter tempo de oração, porque eu chorava, eu orava, mas eu orava sob a minha perspectiva, uhum. e eu tenho aprendido cada vez mais como é importante a gente orar as escrituras. É. E a gente aprende muito, né, Carol, porque quando a gente vai na palavra de Deus, a gente vai vendo que tanto os cristãos do Novo quanto do Antigo Testamento, eles oravam a palavra de Deus, né? A gente vê isso se repetir diversas vezes na palavra. Eu vou ter que interromper. Gente, nós vamos para um pequeno intervalo. Tá muito gostoso esse papo. Se você está passando por um processo de espera ou conhece alguém que está, manda esse link e nós voltamos já já. Estamos apresentando Tatielas com Tatiele Melo. Para ajudar você a crescer na graça e no conhecimento de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, nos 7 dias da semana, conheça Telmídia. Uma plataforma de vídeos com diversos cursos, palestras, filmes, séries, documentários, música e desenhos animados para toda a família. Assista no seu computador, celular, tablet e até na TV. Acesse pelo site telmídia.com e faça uma inscrição gratuita. Telmídia. Assista quando quiser, onde quiser. Estamos apresentando Tatielas com Tatiele Melo. Estamos de volta, gente, para continuar esse bate-papo sobre espera. Como viver esses processos de espera na vida cristã. Carol, você falava de Agar. Né? Hoje a gente sabe que realmente se tornou uma grande nação, mas muitas vezes a gente não vê, Agar não viu, ela não presenciou o que a gente vê hoje, né? Que são multidões de descendentes do filho dela.
nem sempre a gente vai ver o resultado dessa espera, né, Carol? E aí? Quem está orando, de repente, para uma pessoa se converter? Quem está orando aí para que Deus alcance um filho, fale ao coração, transforme uma cidade? Às vezes essa pessoa não vai ver. Como que a gente deve lidar com isso? Coisas que talvez a gente nem venha presenciar. Se a gente entendesse que a obra que Deus está fazendo ela é muito maior do que eu, do que você, a gente não teria dificuldade em orar e a gente não teria dificuldade em operar, uhum. em esperar, né? Porque a gente acha, e isso vem desde quando o Senhor nos encontra. Primeiro que a gente fala assim, quando eu encontrei a Cristo. Uhum. Mas eu estava perdido. Sim. Não era ele que estava perdido. Então já começa aí. E muitas vezes a gente fala assim, quando Cristo entrou na minha história. Não, uhum. peraí. Não foi ele que entrou na sua história. Você que entrou na grande narrativa que ele estava escrevendo. Uhum. Então, a gente precisa ir sempre renovando a nossa mente em relação a essas uhum. coisas. Porque a gente tem que entender que Deus tem um plano, um propósito para cada um de nós na história que ele está escrevendo. Que lindo isso, Carol. Não é sobre mim e sobre você, né? Mas é sobre algo maior. A história de Deus, a família de Deus, o plano de Deus, né? Muda muito essa perspectiva, né? Eu nunca tinha pensado por isso. A gente precisa. É que são palavras, né? São detalhes. Eu tenho aprendido nesse novo processo de espera que eu tô vivendo que os detalhes são muito importantes. Uhum. Muito importantes. São as pequenas coisas que a gente faz. Então, é uma palavra que eu falo quando eu encontrei a Cristo. Não, mas eu estava perdido. E eu tenho que ter essa consciência. Por que que é muito importante eu saber que eu estava perdido? Porque se eu tenho a noção de que eu estava perdido, eu reconheço que eu precisava de um Salvador. Sim. Que eu precisava ser encontrado, que eu precisava ser transformado. E eu preciso lembrar sempre disso. Porque uhum. quando eu estiver perdido novamente, eu preciso encontrá-lo no sentido de eu preciso buscá-lo. Eu preciso disso, desse Senhor que me encontrou. Eu preciso estar sempre ali na fonte, sempre uhum. bebendo. Porque quando a gente passa por crises, a gente quer lidar com aquilo sozinho. É. E eu vejo que o meu processo de espera, ele foi muito difícil porque eu ficava lidando com aquilo sozinha. Eu mando currículo, eu faço aquilo. E não é que eu não tenha que fazer essas coisas. Sim. Mas enquanto eu faço essas coisas, eu tenho que procurar conhecer o Senhor, eu tenho que orar. E foi um período em que uhum. Deus se revelou muito a mim. Mas não porque eu estava buscando, assim. Uhum. Mas é porque eu assisti uma pregação aqui, uma pregação ali. Uhum. Uma das primeiras igrejas que punha pregações online é a primeira de Curitiba. Uhum. E eu assistia muito a primeira batista de Curitiba, o Pascoal Piragini. Nem sabe o quanto ele abençoou minha vida. Uhum. Mas eu não tinha uma busca que eu acho que a gente ouvir sermões é muito importante. Uhum. Mas se eu pudesse voltar lá atrás, se pudesse ter feito uma coisa diferente, eu teria lido na fonte, as escrituras. Uhum. Eu teria orado. Mas eu sei também que naquela época eu era mais nova, era eu não tinha processo maturidade. De Deus, né, Carol? Então, hoje, quando eu passo por esses processos de espera, uhum. eu já aprendi. Eu vou na fonte. Sim. E olha que bênção, Carol, porque você aprendeu e tá aqui compartilhando com a gente, né? Uma das coisas que eu tenho escolhido durante o meu processo, então o Senhor não me abençoa ainda com filhos, né? Mas uma das coisas que eu tenho aprendido nesse processo é desfrutar com aquelas pessoas a quem ele abençoa. Isso faz toda a diferença, sabe, Carol? Então, eu tenho pessoas na igreja que têm filhos. Então, eu participo, né? Eu tento participar no sentido de apoiar essas mães. Tem uma amiga que está grávida, então eu curto com ela. Olha, eu quero contribuir com o seu chá de cozinha, com o seu chá de bebê. Olha, vejo um vídeo, mando para ela. Então, assim, uma das coisas que eu tenho percebido também que ajuda muito nos nossos processos de espera... Aquilo que não aconteceu para você é você viver e contribuir e se alegrar com aquilo, com quem Deus está dando aquilo, né? Isso mudou para mim, sabe, Carol? Realmente foi uma coisa assim que se Deus me der amém, se ele não der amém também. Porque eu vejo a alegria delas, participo de certa forma, oro pelos filhos, pela gestação, como se eu estivesse vivendo aquilo mesmo, como uma irmã mesmo, uhum. né? E isso... de certa forma me preenche, né? Essa é uma maneira também. É a minha maneira. E a sua maneira, Carol? Depois de ter passado por todos esses processos de espera, está vivendo um outro. O que você aconselharia para quem está em casa hoje, vivendo o seu processo de espera? Quais, assim, as dicas que você daria? Olha, vai por esse caminho. Não se deixe levar por isso aqui. O que você falaria para essas pessoas? Eu vejo que... todo mundo pergunta, você é solteira e você não tem, né, o desejo de casar? Eu falo, eu tenho, e o Senhor
eu sei que o Senhor está fazendo, apesar de eu não estar vendo. Mas o que me ajudou muito, que eles falaram assim, mas você parece ser tão tranquila. Gente, a gente conviver no povo de Deus, a gente servir o povo de Deus, cura. É, exatamente. Cura. Isso. Você acha que não, mas cura. Porque quando você faz isso, você sai do seu lugar, você para de se preocupar com você. Para de olhar só para si, né? E você vai começar a se preocupar com o outro, com a dor do outro, com a questão do outro. Não é que você vai largar aquilo que você tá vivendo. Tem um livro que eu trouxe aqui, né? A gente até tava falando dele no começo, que ele é muito bom para esses processos também. Sim. De espera. Chama Organize Suas Emoções. E ele é muito bom porque ele vai falar, olha, as emoções, elas bagunçam mesmo, elas deixam a gente perdido. Mas o que eu vejo que a dinâmica do Senhor é, ele nos transforma para que nós possamos ajudar outras pessoas. Só que não é assim, me transformou, agora eu vou servir. Não, ele vai me transformando enquanto eu vou derramando, né, na vida das outras pessoas. E é o mesmo com as outras pessoas comigo. Então eu acho que a primeira coisa, assim, Provérbios vai dizer, o solitário procura os seus próprios interesses. Quando a gente passa por processos de espera, o nosso natural é se fechar. A gente fica com raiva de Deus, a gente fica com raiva do mundo, porque o Senhor prometeu que o Senhor ia fazer isso e o Senhor não está cumprindo. O que é que a gente faz? A gente fecha para dentro. E às vezes a gente sente vergonha de estar vivendo aquilo, né, Carol? Isso eu percebo por trabalhar na área de saúde mental. Eu percebo que muitas pessoas que passam por depressão, ansiedade, elas levam aquilo pro lado pessoal e elas se envergonham, e aí elas preferem passar aquilo sozinhas, isso só aumenta a dor delas, né? Então, primeira coisa que eu diria é, não fique sozinho. Vamos procurar ajuda na comunidade. Agora eu daria um segundo conselho, não é para você contar para todo mundo. Peça a Deus sabedoria para ele colocar pessoas mais maduras que vão te ajudar nesse processo. Então foi uma coisa que eu não falei quando eu tava desempregada, eu voltava muito no seminário onde eu estudava. Ah. E eu ia lá, e as mulheres, as pessoas, elas sempre me encorajavam, falavam, Carol, você crê num Deus que pode todas as coisas. Gostoso. Ele pode todas as coisas. Não significa que ele vai fazer exatamente como fez na vida de outras pessoas, mas ele pode, e é pra ele que você tem que orar. Então, sempre pessoas mais maduras que você, mais experientes. Não necessariamente alguém que já tenha passado por aquilo que você passou, porque às vezes a gente quer também, ah, eu quero alguém que tenha passado, porque ele vai me dar o caminho das pedras. Mas gente mais madura, porque eu gosto de pensar, né? Roupa suja, a gente lava em casa. Sim. Mas tem algumas manchas, algumas coisas que eu não sei como lavar. Eu não vou na vizinha e falo, vizinha, como que eu vou? Tira essa mancha, é super difícil aqui. Se é muito difícil, e não é aquelas coisas que a gente costuma comentar corriqueiras, eu vou num serviço especializado. Eu vou numa lavanderia, porque eu sei que eles vão cuidar com muito carinho. Então, a gente precisa ir na fonte sempre, mas a gente precisa... Deus, traz pessoas pra perto de mim que vão ser maduras, que vão me ajudar nesse processo. E por que que eu comecei com essa questão de buscar ajuda? Porque quando você faz esse movimento, você não tem espaço pra ficar lá, eu sou um coitadinho, olha lá, Deus não me ama, ele se esqueceu de mim, e só eu que tô passando por isso. E é bom a gente falar isso pras outras pessoas, e pras pessoas que vão ter amor e misericórdia. Por quê? Porque elas vão dizer, bom, não é bem assim. Sim. Você tá olhando a situação de uma maneira errada, você tá se colocando num lugar de autocomiseração, não foi pra isso que o Senhor te criou, tá difícil, ninguém tá dizendo que não é difícil passar por esse processo, mas você não pode olhar pra dentro, você não pode olhar pros lados, você tem que olhar pra cima. Sim. Você tem, né, o salmista fala, né? Os meus olhos levam para os montes onde vem meu socorro. De onde vem? Vem do Senhor que fez a terra e o céu. Sei que Ele não permitirá que os meus pés vacilem. Aquele que me guarda, o Senhor vai me proteger, Ele vai cuidar de mim. Então, a segunda coisa que eu diria é isso. Converse com as pessoas sobre o que você está passando, porque com pessoas cristãs, maduras, porque elas vão te ajudar a olhar sempre para cima. Você está recebendo alguns conselhos do tipo, ai, é difícil mesmo, vai passar, conversa com outra pessoa, essa pessoa não é um bom conselheiro para você. Ela não se interessou, né? E ela talvez ela não tenha entendido o que é esperar no Senhor, caminhar com o Senhor. Porque não é vai passar. Com certeza, uma hora vai acabar. Seja porque o Senhor vai dar um fim a esse processo, e você vai ver outra coisa, ou porque você vai passar dessa vida, vai para a eternidade. Uma hora esse processo vai acabar. Sim. Mas não é do jeito que as pessoas colocam. Porque eu acho que a gente banaliza esse tempo de espera também. Sim. E eu acho que é um outro ponto importante pra gente pensar. Não banaliza esse tempo. Ah, já que eu tenho que esperar mesmo, então eu vou esperar, não tô nem aí. A hora que Deus quiser fazer, Ele que faça, eu vou viver aqui minha vida. Não, a gente precisa... Negando, né?
a dor que está sentindo. Essa é outra coisa que a gente vê bastante, né? Negando o incômodo, a dor, o desconforto. O que você está dizendo é, olhe para o que você está sentindo, aceite isso, procure alguém para te ajudar com relação a isso, fazer você olhar para Cristo. É isso, Carol? Exatamente. O que mais? Então, a gente precisa, né, desse passar por esse processo, uhum, e passar bem passado, assim, uhum, né? Com todas as etapas, olhando para Cristo, entendendo o que vai no nosso coração. Porque não é pecado a gente ficar triste, não, sim, é pecado a gente ficar confuso, a gente não entender, saber interpretar bem. Só, sim, que aí chega o ponto difícil que volta lá no começo da nossa conversa. Uhum. Esses processos de espera, eles são longos por uma razão também. Porque Deus quer revelar o que vai no nosso coração. Só que, gente, para você entender o que vai no seu coração, não adianta você fazer uma oração. Ai, Senhor, revela o que está no meu coração em nome de Jesus, amém. Não revelou. Ah, não. Não estou entendendo o que está acontecendo. Não é, porque pensa, você viveu muitas coisas, você desenvolveu padrões para viver do jeito que você fez aqui. Foram pequenas coisas ordinárias que trouxeram você onde você está aqui. Uhum. E aí você acha que fazer uma oração, uma devocional, Deus vai abrir os céus e vai te revelar. Se você faz isso, como eu já fiz, eu não faço uma compreensão das escrituras, de quem é o Deus das escrituras. Quantos anos Abraão e Sara tiveram que esperar? 25 anos para o cumprimento da promessa. Quantos anos José teve que esperar para virar o governador do Egito? 13 anos. Não foi assim, ah, ele fez uma oração. E não é esperar de qualquer jeito, né, Carol? Foi altos e baixos, sofrimentos, dores, questionamentos, né? E é interessante que você vê, José, ele tem uma constante, ele vai se mantendo íntegro. Por que que é muito importante a gente conhecer o Senhor? Porque quando a gente olhar para os lados e a gente fala assim, olha, eu não vejo, e pensa, eu me coloco às vezes no lugar dele. Deus disse que ele ia governar sobre os irmãos, tudo, os feixes, o sol, a lua, as estrelas. E aí, ele é vendido e vai escravo. Para longe dos irmãos ainda, né? Uma outra nação. Eu ia ficar pensando, não, tá tudo, Deus não tá sabendo o que ele tá fazendo. Ele disse que eu ia governar sobre os meus irmãos, me leva para longe deles e ainda vira escravo. Não, tem alguma coisa muito errada aqui nessa narrativa. Como que de escravo... Eu vou governar. Eu vou governar. Só que olha como é interessante. Estava conversando sobre isso com a minha amiga essa semana. Quando José vai para lá, ele vai aprender como que aquele povo funciona, como que aquela nação funciona. E Deus dá a oportunidade dele conhecer desde o nível mais baixo, porque depois ele vai para a casa de Potifar, e Deus vai subindo os níveis. Então, quando ele chega a ser governador, ele não conhece porque ele ouviu falar. Ele conhece porque ele experimentou. Tudo que era necessário. Então, ele sabia como... Eles lidavam com os escravos, depois como fazia na casa de um grande governante. Ele transitou por toda aquela sociedade. Sim. Então, aos nossos olhos, realmente, faz sentido nenhum. Porque ninguém no mercado de trabalho vai falar, ó, você vai ser CEO. Mas para você ser CEO, você vai operar a máquina. Ou comece limpando, né? Vai lavar, vai varrer e vai limpar. Depois, ninguém faz isso. Você manda o cara para a faculdade, você manda ele milhões de idiomas, não sei o quê. E aí, dali, ele já vai. Às vezes, ele passa... Para conhecer as áreas, eu fico um mês, uma semana, depende da política da empresa. Sim. E aí logo ele já vai ser o CEO. Então a gente olha para os processos de formação da nossa vida com a nossa perspectiva terrena. Sim. Só que Deus tem outra perspectiva. E o que eu acho interessante é que mesmo não sendo, fazendo sentido, porque não fazia sentido nenhum, você nunca vê em nenhum momento a Bíblia dizendo assim, José não esperou, ele deu um jeitinho, ele fez de outra forma. E ele esperou 13 anos. 13 anos. Sabe, Carol, eu... Alguns anos... Na verdade, não é anos, são meses. Eu acho que tem um ano isso. Eu comecei a questionar os meus processos, mas no sentido de entendendo que o que definiria o meu amanhã era a forma como eu lidava com eles, né? E hoje, independente da situação que eu passe, eu sempre oro, Deus me ajude a passar por essa situação de forma a glorificar o Senhor. Porque é muito difícil quando a gente centraliza na gente, né? Como você disse... Você bem colocou no começo do programa, não é sobre nós, mas é sobre uma história que Deus está escrevendo e Ele tem uma função, Ele tem um papel para mim, Ele tem um desejo para mim. Então, quando eu entendo isso, e eu tenho praticado isso em várias áreas da minha vida, quando eu estou magoada com alguém, quando alguém me disse alguma coisa que me ofendeu, Senhor, me ensina a passar por isso de forma a glorificar o Seu nome, até mesmo nos meus processos de espera, né? Eu acho que isso que você colocou da gente... tirar a gente do centro da história e colocar quem tem que estar no centro faz toda a diferença nesse processo, né?
E é isso que Deus quer, né? Ele quer destronar a gente o tempo inteiro. Uhum. Então, o processo de espera, ele serve para isso, para mostrar quem que manda aqui, não sou eu. Uhum. Eu tenho planos, projetos, visões pro que eu gostaria de ser e fazer. Mas os projetos, planos, essas coisas que Deus tem são muito maiores. Uhum. E quando eu abro mão daquilo que eu quero para minha vida, para entender que Ele quer fazer algo maior pro avanço do reino, eu tô ganhando. Mas aqui a gente não tem essa perspectiva de reino. E olhando a sua história, assim, eu achei bonito porque a gente vê que Deus costurou, né? Porque hoje você é conselheira bíblica, dirige um programa nessa área e ninguém melhor do que uma assistente social para lidar com os dilemas da vida corriqueira que muitas vezes a gente dentro da igreja não lida, né, Carol? E vendo na questão do design divino também, de você estudar, de você falar, e aí é encorajador olhar para você e ver assim, ela tá ali nos ensinando algo que ainda ela não tá experimentando, porque às vezes as pessoas ensinam aquilo pensando no seu benefício próprio. Às vezes as pessoas vão dar aula de escola bíblica dominical porque tem filhos, né? Ou então ela quer dirigir mulheres porque ela tem questões envolvendo a vida dela, mas você não. Você faz isso antecipando a promessa que Deus tem para você ou a confiança que você tem de que Ele vai responder de uma forma ou de outra, né? É bonito isso, Carol. É lindo isso, porque aí quando a gente vê a sua história, a gente vê que Deus amarrou perfeitamente. Você foi trabalhar num posto de saúde, você foi trabalhar na habitação, e você trabalha em universidade, que você está no meio de jovens, que você está trazendo um tema que você estuda e gosta de um tema que é feminilidade bíblica, no antro onde é plantadas as ideologias, onde é plantado tantas coisas. Glória a Deus, Carol, por essa história linda. São as histórias que Deus escreve, né? Eu lembro que quando eu fui entrar na faculdade e eu estudei na PUC, todo mundo ficou horrorizado. Falou pra minha mãe, você vai deixar ela estudar lá, ela vai se perder, ela vai abandonar a fé. E pra mim foi uma das experiências mais marcantes que eu tive com Deus, foi estudar ali. Porque realmente, a minha fé foi muito desafiada. Eu passei pelo fogo quando eu estudei ali. Uhum. Literalmente, assim, a gente viveu uma experiência que uma professora morreu na nossa frente, na sala de aula. Nossa. Ela tava dando aula na hora, a gente não sabia. Mas depois, ela teve morte cerebral, ficou só esperando. E aí, depois eles foram fazer uma reunião para conversar com os alunos, e todos os alunos. E eles reuniram todos os alunos de serviço social numa sala. Uhum. E é um momento muito triste, e nessas horas é muito interessante. Eles falaram assim, olha, se alguém aqui tem alguma fé, faça uma oração. E aí, eu fiquei pensando, se eu orar aqui, todo mundo vai saber que eu sou crente. Mas se eu não orar, eu vou perder uma grande oportunidade de ministrar. Orei. Terminou aquela oração, eles me escolheram para ser a representante da minha turma na homenagem que eles iam fazer para a professora, na frente da universidade inteira. Olha. E eu fiquei pensando, o que eu vou falar para essas pessoas? E eu fui atrás de alguns professores, mentores, e eu trouxe as palavras de Salomão, né? De que o trabalho debaixo do sol é enfadonho. E falei algumas coisas e deixei uma mensagem para aquelas pessoas. Uhum. Então, a gente tem que seguir aquilo que o Senhor está propondo. É. E não aquilo que a gente está vendo, o caminho mais fácil, porque muitas vezes a gente é como Abraão e Sara. Deus prometeu uma coisa para nós. Mas tem muitos caminhos mais fáceis. E eu falo, olha, tem gente que fala assim, ah, mas você é tão bonita, não tem ninguém. Eu falo, gente, se eu quisesse estar namorando, eu estaria namorando. Porque aparecem pessoas em vários momentos, em vários contextos. Mas eu tenho convicção de que Deus tem um propósito para mim. Ele tem um chamado para mim. E eu não posso fazer como Abraão. Deus tem promessas para mim. E eu não posso fazer como Abraão e como Sara fizeram. Tá demorando muito. Então eu vou dar um jeitinho, né? Eu vou dar um jeitinho. Porque aí a gente não vai viver o melhor que Deus tem pra gente viver. E a gente vai deixar de ser bênção do jeito que a gente pode ser. Então eu falo, às vezes quando eu olho pro que eu quero e pro quanto Deus me usa, eu prefiro continuar sendo usada por Deus do que viver aquilo que eu quero. Porque eu vou ser infeliz. O pastor Léo fala uma coisa que eu acho muito interessante. Ele fala assim, olha, que a gente tava conversando de uma amiga que vai casar com um cara não cristão. Ele falou, olha, se ela esperar Senhor, trabalhar no coração dele, caso ele venha, né? A conhecer a Cristo como Salvador. E um dia eles brigarem, ela deitar na cama do lado dele, ela vai pensar, bom, é muito difícil, mas foi Deus que me deu. Deus, me ajuda a lidar com essa situação. Se ela casar com esse mesmo cara, sem ele ter Cristo como Salvador pessoal, e eles brigarem, ela vai deitar do lado dele e dizer, aonde foi que eu me meti? E como é que ela vai lidar com aquilo? Óbvio que ela pode orar, que o Senhor pode ter muita misericórdia, pode ter graça, mas ela vai carregar pra sempre a escolha.
a escolha que ela fez. De desobediência. Que ela vai ter que lidar com aquilo. Sim. E eu prefiro continuar esperando, sofrendo, lidando com essas questões, aprendendo, conhecendo mais de Deus, aguardando pelo que o Senhor vai fazer, mesmo que eu morra e nunca veja, do que eu fazer do meu jeito e eu vou sofrer, só que o sofrimento vai ser muito mais pesado, vai ser muito mais difícil. E não se engane, eu vou falar para vocês de novo, não vai ser só você que vai sofrer. Sim. Porque o pecado de Abraão e Sara, o que a gente está vendo agora acontecendo? Sim, que a gente está vendo agora lá em Israel acontecendo? Uhum. Vai ser para sempre. E pensa, é uma coisa que aconteceu lá dominou. No início. Então não se engane, não ache que o seu pecado, estou escolhendo só casar com essa pessoa que ela não é cristã, vai afetar só você. Vai afetar muito mais que você e vai ecoar daqui para a eternidade. Sim. Carol deu uma horinha, eu preciso encerrar, mas antes de encerrar, eu gostaria de dizer, gente, que nós precisamos olhar o que vai no nosso coração. Porque se eu estou desesperadamente colocando a minha felicidade, o meu amanhã em algo, então Deus não é a minha prioridade. Porque a palavra de Deus diz que a minha graça te basta. E Jesus diz que, Paulo diz que a nossa felicidade não é uma coisa e não é uma pessoa aqui, mas é a pessoa que é Jesus. Então, se você está num processo de espera, eu não sei qual é, eu tenho o meu, Carol tem a dela, mas entenda o seguinte, não é isso que vai dar sentido na sua vida. O que você precisa para ter sentido na sua vida, você já tem, que é o Senhor Jesus, é você buscar nele a alegria que você precisa, o contentamento, a força, o direcionamento para lidar com esse momento de espera. E certamente, no momento certo, você vai ter as suas questões respondidas, mas com leveza, sem essa afobação, sem colocar mais dor onde não precisa. Gente, eu quero orar para a gente encerrar esse programa. Vou pedir a Carol para orar rapidinho para a gente terminar esse programa. Eu quero te agradecer pela sua audiência, agradecer você, Carol, por estar aqui. Eu amo te ouvir, sabe que sou uma grande fã sua, né? Que Deus abençoe sempre sua vida, viu? Amém. Vamos orar? Senhor, eu venho te pedir que o Senhor esteja com todos aqueles que esperam, que nós tenhamos a perspectiva correta do que é esperar no Senhor, do que é buscar a Tua face, que nós, ó Deus, não temos pressa, que nós entendamos que nós estamos presos ao tempo, mas o Senhor não. Então que o Senhor vá trabalhando em nós, no nosso caráter, na nossa vida, para que nós tenhamos mais fome e sede do Senhor, da Sua presença, e que nós possamos aprender a esperar a Sua forma, que durante esses processos de espera, nós conheçamos mais a Ti, nós sejamos usados para levar o Seu nome às outras pessoas, e que nós nos alegremos em cada passo, e não apenas nos alegremos quando nós formos receber aquilo que o Senhor tem para nos dar, mas que nós nos alegremos todos os dias com a Tua companhia, com a Tua presença e com quem o Senhor tem sido em nossas vidas. Amém. Muito obrigada por esse programa, abençoa a Tati, tudo que tem sido feito aqui, é isso que eu te peço em nome de Jesus. Amém. Amém. Gente, Deus abençoe e eu espero vocês na próxima terça às 10 da manhã aqui. Tatielas, apresentação Tatiele Melo, produção Arthur Mendes, direção-geral Marcelo Valim, gravado no estúdio Comeve, um programa Telmídia, www.telmídia.com.